Magnificent. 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 Isso aí. 50 Cent. 50 Cent. Depois de muito tempo, baita tempo que a gente ficou sem soltar esse vídeo aqui, temos a parte 2 das músicas seculares que parecem cristãs. Mas não são, ou são. Ou não são, ou são, ou né? Não são. Às vezes parece que são cristã mesmo. É engraçado, quando Deus quer ser louvado, ele faz qualquer um. Qualquer louvado. Um. É, até bem. A Sandy. Até a Sandy. Primeira música é a música Legado, do Scalene. Tanto quero, tanto busco, mas quando acabar o que deixo aqui. Essa música, eu acho que foi, desde a da primeira, não sei porque ela não entrou no primeiro vídeo, acho que eu esqueci dela. Pode ser. Mas é uma música fantástica, que inclusive tem um texto que o Davi Mesquita me mandou interpretando essa letra, de como ela faz um sentido para o cristão e a missão do cristão. Então é a ponte dela é o só me sentirei pronto para partir quando eu me doar, e a música fala muito disso. Eu penso muito em mim, mas que legado eu tô deixando? E o Scalene, ele faz bastante isso com as músicas. Tem umas músicas que falam de falsos profetas. Acho que tem uma relação de algum membro do grupo com alguma coisa que aconteceu em igreja ou coisa do tipo, que o cara fala disso. Mas essa música fala muito de qual é o legado que nós vamos deixar se nós só pensamos em nós e naquilo que a gente faz e não no outro. E o que eu acho bacana, né, nesse tipo de música, nessa estrutura, é que sempre eles trazem a impressão de alguém que estava perdido em si e se encontrou. Sim. E a hora que ele encontra o alvo da vida dele, a hora que ele encontra a missão dele, aí parece que ele finalmente vai poder ter paz, parece que ele finalmente vai poder, ele finalmente tem um norte, então ele sabe o que fazer com a vida dele para que ela não termine em desperdício absoluto. Sim, exatamente. E a próxima música, Thiago York e Sandy, a namoradinha do Brasil, a música é Me Espera. Essa música foi uma que, tipo, eu acho que se fosse quantificar os comentários do último vídeo, um monte de gente passando essa música e falando dessa música. E eu já conhecia a música na época, só que eu tinha colocado já a música da Sandy num vídeo e não ia colocar outra. E se depender de você, metade do vídeo ia ser é só Sandy. Sandy. É ia verdade, ser só cara, Sandy. Muito fã. A Sandy, ela é Trending Topics Teologueiros Douglas. Sim. Não tem como. Exatamente. O começo dela parece que é a pessoa perdida, de novo, então uma pessoa perdida falando, eu tô aqui perdido em mil versões irreais de mim e não consigo me encontrar e tô totalmente perdido, não tenho foco, não tenho pra onde ir. E aí, esse parece ser o primeiro pedaço da pessoa conversando consigo mesmo ou conversando com Deus sobre isso. É verdade, apesar da música ter duas vozes, né, e tem a Sandy e o Thiago York cantando, parece que não necessariamente eles cantam um pro outro, mas eles cantam meio que pra si mesmos, né? Sim. Eu achei isso muito interessante, e principalmente quando chega no refrão, que é mais ou menos um calma, espera, eu vou voltar, não se acostuma a ficar sem mim, não se acostuma com a minha ausência. Essa separação que você tá sentindo, ela vai ter um encontro, e esse apelo eu achei muito bacana no refrão. Ela começa com o eu tô perdido em mil versões de mim, e meio que assim, no meio do estresse, no meio dos problemas e falando isso, e o refrão é, não, tenta me reconhecer isso, no meio do temporal. É. Então é a resposta de Deus pra pessoa, você tá no problema e achando que tá tudo errado, tenta me reconhecer no meio dessa dificuldade. Exatamente. Vê como eu tô no meio disso também. E eu lembrei de uma fala que o Aslan tem no livro As Crônicas de Nárnia, quando ele fala pra Lucy, tenta me reconhecer lá no seu mundo quando você voltar, porque lá no seu mundo eu estou, mas eu sou chamado de outro nome. Então, você vai voltar pra Londres, você vai encontrar sua casa naquele transtorno, todos os problemas da sua vida, mas você vai me reconhecer lá. Sim. Então, quando a gente abre um pouco a mente para fazer essas pontes, a gente consegue reconhecer pérolas em muitos lugares. E o final é o entendimento disso, desse refrão. Então, mesmo quando eu me perco, perco o foco, perco o ar, eu me reconheço no seu olhar, que é o fio para me levar de volta. Então, eu perdi, e aí entendendo que eu te reconheço no meio do temporal, eu reconheço que te reconhecer é o que me leva de volta. Cosmovisão.
Sim. Cosmovisão, muito sim. Legal. Próxima música é de uma banda que eu acho que não entraria no último vídeo do Teologueiras. É, normalmente não entraria mesmo. Que é Fresno. A música chama Acordar. Só vai me invadir, vai me foi uma sugestão do Wesley. Wesley, da igreja, o Wesley pegou e mandou. Na hora que ele viu o primeiro vídeo, ele já comentou no WhatsApp falando, essa tem que entrar no próximo vídeo. E aí ele mandou a letra, de primeiro eu fiquei assim, mas Fresno, cara. E ele me mandou essa música por meses. Tipo, César, ouve, que você vai ver. E eu ouvi Wesley, eu ouvi você. A letra dela é muito fantástica, porque ela é... Eu acho que todas partem desse princípio, porque quando você fala de uma pessoa, como que as pessoas descrentes conseguem reconhecer Deus da forma mais fácil? No meio do sofrimento. E sim. Então, começa, preciso fazer parar a dor, preciso fazer parar isso que eu tô passando, e é o reconhecimento, de novo, de que Deus está no meio disso. Eu preciso fazer parar essa dor e eu acho isso em alguma coisa maior. E é engraçado como não só nessa música do Fresno, mas em quase todas que a gente trouxe aqui, revela uma sede. Tem uma sede por significado, uma sede, e eu diria que é uma sede por Deus, porque aquilo que falta no coração humano é Deus. O que falta no coração humano é o significado primaz da vida. E essa música, inclusive o clipe dela é muito bacana. Sim. Também, eles caminham numa superfície desértica, montanhosa, escura, e eles tentam encontrar um caminho, uma direção, um significado. E é isso que essa letra traz. Parece que ela foi muito escrita em alguém que estava com essa sede de Deus mesmo, porque a frase da música, e o sol vai me invadir, me limpar por dentro, para eu nunca mais viver um só dia cinzento. Exatamente. Para me acordar do coma, para me livrar... de tudo, de todo esse sofrimento. Então é o reconhecimento desse, o sol parece ser essa imagem de uma divindade. Ele vai me invadir, uhum, e vai me limpar por dentro, e eu não vou viver mais um dia chato. Então eu acho que o Piper fala muito disso, de o regozijo em Deus, de perceber a glória em Deus. Então o sol vai me invadir e eu nunca mais vou viver um dia cinzento. Pode ser dia triste, pode ser dia mal, mas nunca vai ser um dia chato, nunca vai ser um dia sem nada. Eu ando com Deus agora, regozijando da glória dele. E isso me fez lembrar um pouco a oração de Jonas, que ele faz na barriga do peixe, quando ele fala assim, da minha angústia clamei o Senhor e o Senhor me ouviu, e o Senhor vai me tirar desse tormento, desse inferno, e o Senhor vai me trazer de volta à vida. Então, me lembra muito esse tipo de clamor. E é engraçado como, às vezes, nós cristãos queremos encontrar o clamor só na métrica e no método que a gente conhece. Mas as pessoas clamam por Deus de muitos modos. E a música é um jeito disso acontecer. Sim. E a próxima música é My Own Prison, do Creed. The walls cold and pale, the cage made of steel. Screams fill the room, alone I drop and kneel. And I said, oh, so I held my head up high, hiding hate that burns inside. Essa música já é um pouco antiga, eu ouvia ela quando era adolescente, e foi naquela época que o Creed tomou a MTV, passava Creed o dia inteiro, e essa música, ela fala de um momento épico, que é aquele, sim, momento assim, cara, estamos diante do trono de Deus, o julgamento começou, as portas se fecharam, e agora é a hora de prestar contas. Eu acho fantástico de como a ideia da prisão, e de como o autor da música, ele percebe que a culpa é dele. Exato. A responsabilidade é dele. Era dele. E eu fico com essa noção, e isso, tipo, tomou minha mente demais nessa letra, porque eu tenho recebido muitas mensagens de crentes com um problema de como que eu posso... como que Deus vai me culpar pelo meu pecado? Como que Deus vai me colocar responsabilidade sobre aquilo que eu faço? E aí o descrente está falando, eu cheguei diante de Deus e percebi que o pecado era culpa minha. Que não tinha nada, que tudo que eu fiz, eu criei a minha própria prisão. Então, o nome da música é isso, Minha Própria Prisão. Isso. Então,
eu sou o culpado por aquilo que eu fiz. Exato. E não tem nada que vai me livrar disso. Isso. E o que é engraçado é que essa música, ela aparentemente, assim, ela não termina nada bem. Não é aquela, sim, história que termina, nossa, o sol brilhou, os passarinhos cantam na janela. Não, não, não é isso. Ela me parece muito, me lembra muito aquela música do Cades Barnett que diz, é extra, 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 o mundo acabará amanhã de manhã. Sim. Johnny, essa noite pedirão a sua alma, quem é você, seu louco? Então essa música, ela vai falar muito disso. E o Creed, ele, a banda, ela conseguiu sintetizar esse sentimento do, tipo, e agora? É, foi. Só tem uma opção, que é o leão que aparece, é ele que pode, ele que tem a chave e que pode me salvar. Isso. E Gabriel falou pra mim que o pecado era meu, que a culpa era toda minha, que eu que fiz mesmo. E aí o final da música, bem o finalzinho, a última estrofe dela, parece que o cara foi liberto, então Cristo libertou a pessoa daquele pecado. Uhum. E o sentimento, né, dele não é nada além de que agora eu não posso ficar parado. Porque a música termina assim, de tipo, agora eu não posso perder tempo, agora eu tenho que ir. Isso. O tempo acabou e eu não posso permanecer do jeito que eu estou mais. Não, não tem jeito. Alguma coisa precisa ser feita. Sim. A próxima música eu não pude segurar, eu tive que colocar. Não, é. Mais uma música da Sandy. Não, você tem tatuado o Sandy. Não, não tem. Só pode, não é possível. O rosto, cara, aqui não. É, tem Sandy. A música chama Tempo. Tempo. Quem recomendou a música nos comentários, outro vídeo, foi a Bela Almeida. Ela falou dessa música. Eu já tinha ouvido a música, mas não tinha parado para reparar na letra dela. E a letra da música, ela vai citando um monte de coisas, de aflições da vida, de coisas que vão passar. Então, sofrimento, indecisão, os problemas, isso vai passar. É como se ela pintasse o cenário de como ela se sente cantando, sim, essa música, entendeu? Sim. Então, vinganças, quer dizer, é um ambiente de depressão ali. Sim. E aí a pessoa vai cantando tudo isso, todas essas coisas, todas essas mazelas da vida, uhum, isso também vai passar, isso também passa, isso também vai embora. Então, esse sentimento de tô na depressão, tô nesses problemas, mas há uma esperança maior do que tudo isso, que isso vai passar. Vai passar. E eu fico muito surpreso em ver essas letras da Sandy e não falar que a menina é crente. Pois é. Porque é muito. Você consegue pegar as letras que ela escreve e fazer umas ligações que, tipo, faz muito sentido. Pois é, parece que ela tá cantando Eclesiastes. Exatamente. Né? Então, Eclesiastes capítulo 3. Parece isso que vai passar, é vaidade. Pra todas as coisas. Ela até fala da vaidade, isso. Então a vaidade, tudo vaidade. Isso passa. Tudo isso vai, né, passar. Ou seja, calma, o mundo passa, a concupiscência do mundo passa, as dores do mundo passa. Parece um pouco de Jesus dizendo, no mundo tereis aflições, mas calma que isso ânimo passa. É, eu já venci isso, o mundo. Calma, calma. Sandy é crente. É Bíblia. Sandy Calvino. E a próxima música, cara, é de uma banda que ela tá sempre nesse cenário. A banda é U2 e a música é Magnificent. E não tem jeito, cara. O Bono, ele sempre escreve tendo em vista uma transcendência. Ele busca não Deus. Não dá pra fugir de U2 quando você fala de músicas seculares cristãs. Que são cristãs. Não, não dá. E U2 tá sempre na parada, até porque o Bono, ele já disse diversas vezes que ele crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus e ele crê que através de Jesus vem a salvação da humanidade. Então, não tem como. As músicas do U2 são todas elas um cântico de adoração ou um cântico de clamor. Nesse caso, é um cântico de adoração. Porque ele diz assim que eu nasci para estar com você o tempo todo e ele vai descrevendo a história até que chega na apoteose. Nós dois vamos louvar o magnífico. Sim. Nós dois vamos louvar aquele que é excelso, aquele que é supremo, o rei dos reis, senhor dos senhores. Oh, glória a Deus. Não dá para ser mais explícito do que isso. Não. Falando de que nós somos feitos para adorar o magnífico. E louvemos ao magnífico. Aleluia. É o louvemos ao Senhor, pois seu nome é santo, do YouTube. Louvemos é o Ademar de Campos. Magnífico. É.
é louvor e é o que muita música crente deveria ser e não consegue ser. Exato. Só isso, vamos louvar a Deus, vamos adorar a Deus, exaltar os atributos de Deus, porque nós fomos feitos para isso. É verdade, na igreja, quando a gente está lá no louvor com a igreja, basta cantar os atributos de Deus, a santidade de Deus e as obras de Cristo, que a igreja se enche de alegria e o Espírito Santo trabalha no meio da igreja. Sim. Não precisa de mais nada. E o Bono do YouTube já entendeu. Sim, não precisa inventar, louva os atributos de Deus, funciona demais. Sim. Se funciona para o YouTube, vai funcionar para sua igreja. Sim, vai funcionar para YouTube. Ok. Poucas pessoas vão pegar essa. Bom. A próxima música é uma música que fez. Eu tô curtindo, a música é boa. A próxima música é uma música que fez parte da minha adolescência. Pois é. No meu tempo de escola e etc. Que, nossa, eu lembro que minha tia me mandou essa música, ela gostava muito. A música é do Evanescence, ou Evanescence, é o Bring Me to Life. Wake me. Música antiga, mas quando você pega pra ler a letra dela e até ver o clipe passa a ideia que a letra tá tentando passar. Então a ideia de alguém que se vê vazio, ela diz sem uma alma e até o adormecido, então anestesiado. Sim. E eu tô me vendo sem alma, sem espírito e você tá entrando no meu núcleo, no meu core, que ela chama... E você. E esse clamor de que a pessoa tá ali na beira de um prédio se jogando, tipo, acabou a vida, eu não consigo sentir mais nada, não tenho mais. Parece um quadro de depressão. É, então, me parece muito isso, porque é quando ela levanta pra morrer. Sim. Isso a gente precisa entender, ela levanta pra morrer. E me parece muito, muito tentar desenhar um quadro de uma pessoa em depressão no caminho do suicídio. Sim. Que ela tá. Ainda que com atitudes mais simples, tá clamando por um socorro, tá clamando por... Me acorda desse pesadelo porque eu vou morrer, me tira daqui porque eu vou morrer. E não é um caso de tristeza, é um caso de falta de emoção, que é o quadro de depressão. Não consigo sentir nada, não é uma tristeza por algo que aconteceu, eu não consigo mais sentir, eu não tenho mais alma. A pessoa tá anestesiada para todo o brilho que a vida tem. Sim. E tudo que ela consegue enxergar é uma noite escura e um precipício à frente. Sim. E tudo que ela tem é um convite. Acaba com isso logo, se joga daqui. E aí, por mais que ela passe a desejar isso, tem um clamor pela vida, tem um pedido de socorro. Sim, que é o refrão, que é o refrão. Me acorde, wake me up. Wake me up. Acorde, me acorde dentro e me livre desse nada que eu me tornei. Save me. É tipo... Me salva desse nada que eu me tornei. E me salva desse quadro tão depressivo e tão vazio que eu tô. E essa música, ela tá aqui porque ela não tem cara de gospel ou nada, mas ela retrata o clamor que todo mundo tem, cara. O ateu tem esse clamor por Deus. Ele só não consegue identificar isso no coração. Sim. Dele. Mas todo mundo tem um clamor por Deus, cara. É bem o pensamento de Agostinho, de que meu coração tá aflito e ele não achará descanso enquanto não descansar. Ah, sim. Em ti. Se não for em ti. Se não for em ti, não acha descanso. E não acha mesmo. Então, esse clamor por algo maior, por algo que excede, por algo que é etéreo, que é divino, de que me acorde por dentro, porque eu não tenho nada dentro de mim e eu preciso de alguma coisa que faça preencher esse nada que eu me tornei. Se fosse tentar adaptar o Salmo 23, seria: eu estou passando por um vale de sombra de morte e eu estou aterrorizado porque Exatamente. Eu não te tenho comigo. Sim. Né? Isso, eu não tenho o Senhor comigo. É o contrário do... É o contrário de Davi. Sim. Cara, e a próxima música talvez você conheça na voz do Mauro, da Oficina G3. Sim. People Get Ready, mas ela pertence a uma banda chamada The Dumpressions. People get ready, there's a train a coming. You don't need no baggage, you just get on board. All you need is faith to hear the dealers humming. Don't need no ticket, you just thank the Lord. É uma música muito antiga e ela narra: você chegou numa estação, o trem está chegando, você está pronto e você não precisa de bagagem, porque você veio agradecer ao Senhor. É, você não precisa de nada, você só precisa da sua fé. Da sua fé. Pega a sua fé e esteja pronto. People get ready. Get e ready. Vai. É tipo, segura na mão de Deus
e vai. Só que essa música vai trazer uma grande expressão de gratidão ao Senhor, de fato ao Senhor. Todas as circunstâncias da sua vida te conduziram até um ponto em que você não tem mais nada pela frente. Você tem a sua fé e chegou na hora de partir. E esse momento de partir é para render graças a Deus. Exatamente. Dá graças a Deus, dá glória a Deus, se prepara, coloca a sua bagagem, que é só a sua fé e mais nada, que você não precisa de nenhum outro peso, e vai dar graças a Deus por tudo que Ele é, por tudo que Ele fez. E essa música, ela é tão marcante porque ela foi lançada pelo Dream Precious, o Oficina G3 gravou ela há poucos anos atrás, mas o U2 já gravou essa música e outras diversas bandas de rock na história das últimas décadas gravaram essa música também. É muito interessante ver, e eu achei estranho quando eu vi a primeira vez essa música no álbum do G3, eu falei, mas o que essa música tá fazendo aqui, o People Get Ready, e eu ouvia e não entendia por que aquilo tava no meio do álbum deles. Mas quando você lê a letra, você entende que aquilo tem um significado muito maior para nós cristãos e é muito explícito. Uhum. Pega a sua fé e vai. E vai. Essa foi a nossa lista de músicas seculares, que eu não gosto de chamar de secular, porque eu sempre coloco aspas, porque eu não acho que existe música secular, existe música boa e música ruim. Exatamente. Essa é música boa, escrita por gente que pode não se definir cristão ou não ter uma banda com rótulo de cristã, mas que dá um significado pro coração de um cristão e a gente ressignifica tudo pra glória de Deus. Exatamente. E Deus, quando Ele quer abençoar alguém, Ele usa os meios que ele quiser. Então, muito provavelmente, várias pessoas foram edificadas e auxiliadas nos seus momentos, principalmente as músicas falam de dor e sofrimento, foram aliviadas no seu coração e usadas por Deus para fazer. O que eu não necessariamente a gente está dizendo, então tudo que tem por aí Deus está validando? Não é nada disso. É só a gente entender que quando os nossos olhos são bons, o nosso corpo está em luz e eu consigo enxergar Deus trabalhando na vida de milhões e milhares de pessoas, mesmo que fora do ambiente eclesiástico. O engraçado é que às vezes a gente precisa ir fora, porque o que a gente tem encontrado dentro não tem falado tão biblicamente quanto a gente acha fora. Isso é muito desesperador. É desesperador. A gente acha em músicas não cristãs umas verdades que as músicas cristãs deveriam ter e não tem. É difícil. A playlist tá aí na descrição, você pode ouvir Spotify, aí eu vou tentar deixar nos outros aplicativos de música principais aí, Deezer, Apple Music e tal. Você pode ouvir. Sandy, vai ter Sandy. Exatamente. Recomenda aí pra baixo nos comentários outras músicas que também têm essa mesma sensação, essa mesma mensagem boa do Evangelho pra passar pra gente. O canal do César tá aí, você pode se inscrever, de modo que entra lá, se inscreve no canal dele, é muito bom, o conteúdo pastoral incrível. É top, então, se inscreva lá, tá aí na descrição, tá no botãozinho que aparece no final do vídeo, se inscreve. Nelson, deixa o seu like, se inscreve nesse canal aqui também, compartilha esse vídeo pro pessoal ver as verdades bíblicas fora aí desse mundão todo de música. Beleza. Muito obrigado e até a próxima. Maravilha. Tchau, tchau. Tchau, tchau.